Salve, salve pessoal, seja bem-vindo ao meu canal Caio Brasil. Nós tá por cá, galera, diferenciado hoje. Olha isso daqui, vê se dá pra ver aí, ó. Suíça é o palco do momento, eu tô aqui com os parceiros. Galera, dá um salve aí, rapaziada. Hoje nós tá só nos conteúdos, no rolê. Rayan, não é o Rayan SP não, mas é o Rayan SP, mano, positivo. Beleza, Rayanzão, tamo junto. Beleza. Do Rafa aí, vai Corinthians. O Rafa já tem um vídeo aí, viu, galera? Aquelas dicas de motoboy lá foi com o Rafa, tá bom? Aquela lá, vou deixar o vídeo aí no card aí e vamos trocar uma ideia bacanizada com a galera aqui, porque, mano, aproveitar o rolê, mas aproveitar pra criar um conteúdo também, né, não, Rayanzão? É verdade, verdade. Hã? Não pode perder a oportunidade. Não, né? Pode perder a oportunidade, mano. Chegando aí, quantos anos de Portugal já, Rayan? 4 anos e pouco. Já quatro. Tô indo pro 5º ano de Portugal. 4 anos de Portugal, galera. E aí, tem sido de boa? Valeu a pena? Valeu. Como é que tá a caminhada? Valeu. Valeu porque amadureci muito como pessoa. Positivo. Né? A gente cresce, né? Pega a visão. Sai da zona de conforto, né? Tá, tem mãe, tem pai, tem tudo perto. Sai da zona de conforto, amadurece. Cresce, né? Valeu muito a pena ter vindo pra Portugal. Eu costumo falar isso, Rayan, pra galera, que a questão de imigração, mano, aliás, eu aconselho pra todo mundo, porque, mano, não importa se você tem 20 anos, se você migou com 18, com 40, com 50. Você vai tomar um choque cultural que vai acontecer tomar. Isso que o Rayan falou. Que o Rayan falou. É o crescimento, não importa a idade que você tem, cara. A questão da imigração, a experiência, mano, pô, que eu aconselho pra todo mundo, cara. Sim. E deixa eu falar pra você. E você chegou antes da pandemia, né, Rayan? Cheguei. Você chegou antes daquele movimento da pandemia cheguei, e tal. Cheguei. Você conseguiu se organizar antes, ainda em questão de documentação? Sim, já tá. Documentação saiu no período da pandemia, mas. Pega a visão, galera. Já tinha dado entradas, já tinha feito todos os trâmites, já tinha feito o processo todo. Antes da pandemia. Antes da pandemia. 2018. Cheguei em novembro de 2018. Positivo, dia 9 de novembro de 2018. Positivo, positivo. Ah, mas é isso mesmo. Então a caminhada tá de boa. Você tá com a esposa, né? Sim, sim, sim. Dá um salve lá, manda um salve lá pra esposa também. Um beijão pro meu amor, que infelizmente não tá aqui comigo, né? Tô aqui na Suíça, olha, infelizmente não está aqui, olha, mas queria que estivesse aqui. Vamos ter a oportunidade de vir junto pra cá. Conhecer na próxima aí, exatamente. Vem coladinho, vem os dois de boa, já era. Do Rafa, chega mais com nós na presença também, mano. Fica com nós aqui, Rayanzão. De boa. Do Rafa, e aí você, mano? O que você tá achando dessa pegada do rolê, mano? Do rolê em si. Pô, é um negócio diferenciado, né, mano? É que eu tava comentando até com você um pouco mais cedo aí. É, da onde a gente saiu, é poucos que têm essa oportunidade, né, positivo, mano? A gente é privilegiado por isso, né? E é uma cultura, assim, é. Sair do Brasil para Portugal já é um baque, né? Na cultura é diferente. E vindo mais para cá, putz, é totalmente diferente, totalmente mano. Totalmente diferente. É outro baque. É, não tem nada a ver com Portugal e principalmente com o Brasil, mano. É totalmente diferente. É muito bom, mano. Positiva, galera. Lembrando que aqui na Suíça também, galera, tem bastante português. Porque do mesmo jeito que sai o brasileiro para Portugal, os portugueses saem também rumando aí o mundão também, mano. Positivo. E tendo essa mesma experiência e buscando uma melhora, na verdade, né, Rafa? A gente sai do Brasil, galera. Todo mundo aqui é de São Paulo, eu sou do interior. Rayan também é da grande lá também, Rayan? São Paulo, Guarulhos. Guarulhos. Qual é o nome do bairro lá? Bairro dos Pimentas. Ah, é do Pimenta também? Pimenta. Salve, salve, rapaziada dos Pimenta, a galera de São Miguel que acompanha a gente lá também. A galera que fica ali no posto do Sakamoto ali em cima. Vixe, só tubarão, só qualificado, positiva. Grande abraço pra galera aí também. E, mano, a gente saiu de lá, da perifa, mano. Não temos vergonha disso, positiva. E hoje nós tá trilhando aqui na oportunidade que a gente teve. E eu queria que você deixasse uma mensagem pra galera, porque tem muita gente que acompanha tanto lá de São Paulo. E assim como nós, das quebradas, da periferia, hoje nós tá aqui, ninguém é rico, positivo, galera. A gente tá abraçando uma oportunidade e tamo indo em busca, positivo. Tamo indo em busca do minério mesmo, porque se dá oportunidade, a gente vai fazer acontecer sim. Mostrar que a gente pode também, né, mano? Exatamente, sim. Positiva? A gente pode, sim. É sair da zona de conforto, né? Seja lá no Brasil, enfim, seja quiser sair do Brasil, se você tem o sonho de sair do Brasil, é sair da zona de conforto
ir para cima mesmo, se organizar, né, financeiramente, se organizar, importante, ver as regras, como é que funciona o país, onde você pretende ir, tem que ver tudo isso daí, porque quando você chega, você vai se deparar com a realidade, né, tem gente aí que gosta de ficar vendendo sonho aí na internet, falando coisa, mas tá pronto, vendo? Quando a gente chega no lugar, a gente vê qual que é a realidade, né, vê que, pronto, às vezes tá vendo a gente aqui na Suíça, mas não vê o tanto que a gente trabalha para poder estar usufruindo um pouquinho, né, passar um fim de semana aqui. Mas a gente rala muito durante a semana, né? Dois, três empregos, enfim. Essa é a realidade. Mas se você sonha em sair dessa bolha, sair aí do Brasil, se organiza, vai pra cima, pesquisa, né? E o principal é você que tem que se adequar ao lugar onde você tá indo. Não é o local, né, que você tá indo que tem que se adequar a você, né? Você tem que se adequar ao local. Exatamente. Você tem que se adequar ao local que você está indo, o país onde você está indo. E é isso aí, né? Se deparar, vai ser uma cultura diferente, a gente aprende, né? A gente evolui como ser humano, agrega muito na nossa vida. Positiva. É mesmo desse jeito, mano. Aí já falou tudo que tinha que falar. E do corre que o Ryan falou aí é o seguinte: quem vê os stories não vê a correria, né? Hoje a gente tá fazendo story, mas não vê a correria do dia a dia, entendeu, galera? Mas tamo junto. Pra finalizar, Rafa, dá aquela saudação final pra galera. Vamos. Né? Tamo junto, tamo aí, sempre batalhando, sempre buscando o melhor. E vai Corinthians, né, filho? Vai Corinthians? Vai, tá, vem, trouxe o manto? Ah, não, mano. Mano, olha ali, mano. Se eu tivesse visto, eu não ia fazer não, viu, galera? Mas tamo junto. Salve, salve, a nação corintiana. Tamo junto, a gente tá aprendendo a gostar do Corinthians. A gostar, porque o corintiano, ele nasce, né, Rafa? Nasce. Tem jeito. Se transforma, se vira. Daquele jeito. Olha que eu tô com a camisa da Ponte Preta aqui também, daquele jeito. Tô ligado que... Desde pequeno você tem ali o... Grande abraço, um beijão pra minha esposa também, Ana Paula. Sauda lá, beijo, família. Também. Tamo junto, obrigado. Vamos que Jessica. Vamos. Galera, é nóis. Vamos aproveitar agora, positivo? Agora a gente vai curtir. Pose, valeu!